pessoal. Estou usando aqui esses dois produtos da Dry Leves, tá? Que é o Smart Resina e o verniz PU70 Alto Sólido. Vou estar deixando na descrição do vídeo aí o link para da loja Esculto Véi, né? Você está dando uma olhada lá, tá bom? Muito bom esses produtos aí, pessoal. Rende muito e fica um acabamento muito bom, tá bom? Então, pessoal, vou passar aqui as medidas do banco, tá? Essas madeiras aqui foram todas cortadas com 9,5. Porque eu comprei a tábua de 20, e a tábua de 20, ela não dá, é dá 2 de 10, porque ela vem, alguns vem menor. Então eu coloquei 9,5, né? Que no caso aí, pra ficar uma medida tudo padrão. Tá? Então ficou com a altura aqui do braço no chão. Tá dando aqui 66,5 cm, tá? O assento aqui tá dando 43,5 cm do chão dele, tá? O encosto aqui, ele tá com 48 cm, 48, e de um braço no outro tá dando 1,5 m. A área de assento dele aqui, ó, ficou com 98,5 cm de largura. Tá, beleza? Aqui eu fiz uma, eu dei uma quebrada aqui em 45 graus para dar essa disfarçada aqui, para a pessoa sentar e não machucar a perna na hora que sentar, entendeu? Então eu dei essa quebrada aqui. Alguns bancos que não tem isso, que é reto, tem uma quina, então fica muito machucado. Os braços aqui, ó, também tem 9,5, porém aqui onde que eu afinei aqui tá com 6 cm, tá? Então tem uma porta de 3 cm. Atrás aqui, pessoal, aqui atrás eu coloquei um reforço aqui no meio. Esse reforço ele pega aqui, e por baixo também tem outro, entendeu? Essas tábuas de pinos, ela tem 2,3 cm de espessura, no caso 23 mm. Então são três suportes com encosto, 1, 2 e 3. Fiz o corte na serra fita com essas curvas aqui, ficou tudo igual. E aqui atrás aqui, ó, sobra uma distância aqui de 9,5 cm. Tá? E aqui, pessoal, o assento aqui ficou com 50 centímetros de assento, de área útil para sentar. Tá, beleza? Se tiver ficado alguma dúvida aí, pode perguntar lá nos comentários lá que eu respondo. Ah, tá, eu gastei aqui, ó, de tábua, eu comprei essas tábuas aqui seca em estufa, essa sequinha, foi R$25 cada um. Gastei 4 tábuas de 3,20 m de largura, então foram 4 tábuas que eu gastei, então ficou de tábua aqui, ficou R$100, já veio aparelhado e tudo. Gastei 85 parafusos para fazer o banco todo. Então por aí vocês têm uma noção aí de quanto pode vender um banquinho desse, tá? Dá para vender num preço ótimo aí. Aí eu usei para tampar os buraquinhos aqui, ó. Eu usei a massa tapa furo, a massinha para madeira da Dry Leves, tá? Usei o Smart Resina para estar selando a madeira. Dei duas mãos do Smart Resina. E por último, eu dei o acabamento final que vocês estão vendo aí com o verniz PU70. É um verniz à base d'água, tá? Ele é um ótimo verniz, eu tô conseguindo aplicar ele com a pistola.
e ficou muito bom o acabamento, tá bom? Vou estar deixando o link aí na descrição do vídeo da Dry Leves, tá bom? Da loja Escuto Velho, pra você estar acessando aí o site lá.